Salve galera, tô Clássico Planetária com mais um vídeo aqui para o canal de Blast Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Cara, apareceu aqui a melhor desvantagem de todas, né mano? A melhor desvantagem. É vantagem, né galera? Porque por conta do bug, isso aqui vai ajudar a gente pra caramba. Tá vendo aqui, ó? Os zumbis atacam você primeiro, tá galera? Eu vou fazer aqui no modo fácil, ela vai funcionar aqui também no modo difícil, porém como eu vou gravar o vídeo aqui, eu vou mostrar pra vocês no modo fácil, tá? Pra não... Não, vamos no modo difícil aqui mesmo, beleza? Como aqui vai vir bastante zumbi. Essa, mano, eu fiquei 2 dias sem fazer a extração, tá? Tô só juntando pontos aqui pra poder gastar, esperando essa desvantagem. Cara, quando aparecer essa vantagem, né? É uma vantagem, né, galera? Cara, fica aqui, ó. Já era, galera. Pegou essa vantagem aqui, 1h30. Cara, fica, que ela é difícil de aparecer, viu? Comenta aí, galera, se apareceu já com vocês. Porque o negócio é o seguinte, os zumbis, eles vão te atacar primeiro. Pra quem não sabe, tem um bug aqui, que eu vou mostrar pra vocês, o gerador, né, ó. Enquanto a gente utiliza essa habilidade, os zumbis, eles vão vir em cima da gente primeiro, tá, ó. Então eles vão vir direto pra cá, ó. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Cadê eles, ó? Já começaram a vir, tá vendo, ó? Aí você, puf, já era, cara. Entendeu? Ó que sucesso. Aí você vem pra cá, ó. Beleza? E não sei se vocês notaram, o meu gerador... Ah, deixa eu colocar no mínimo aqui, cara. Que aqui trava pra caramba por causa do bug, tá? Eu não sei se vocês notaram, galera. Mas os meus geradores não explodiram, tá? É, o que aconteceu ontem em live, eles mudaram isso aqui, eu acho que tentando corrigir o bug, né? Aí o que que acontece? Quando o gerador explode agora, ele explode o extrator também e você perde a partida, tá? Então, se caso, galera, você não te... Se explodir o gerador, ele vai funcionar o bug do mesmo jeito. É melhor com o gerador que ele exploda, tá? Então, se não vier essa desvantagem aqui pra você do zumbi te acertar primeiro, galera, o que eu aconselho você fazer? Vai fazendo no fácil. Essa pega. Vai fazendo no fácil e deixa os zumbis destruírem, né? Porque se caso destruir, ele vai destruir isso aqui, você vai perder. Beleza? Então, eu acho que foi alguma correção que eles tentaram fazer aí, mas não prejudicou muito não, tá, galera? Então, se caso acontecer isso com você, essa é a solução aí, beleza? Você deixa os zumbis explodir, você vai perder uma partida aí, se caso isso acontecer. Mas as demais você vai conseguir fazer de boa, tá? E nesse caso aqui, os meus extratores não vão explodir, porque os zumbis vão vir em mim primeiro, né? Então, impossível. Olha aí, galera. Melhor desvantagem de... Eu nunca vi uma desvantagem tão boa dessa, tá, galera? Olha, eu só vim aqui encostar aqui, ó. A zumbizada, ela vai vir direto pra cá, ó. Então, decidi trazer esse vídeo atualizado aqui pra vocês. Vamos ver se a gente vai pegar a recompensa máxima, pois eles não estão destruindo nenhum extrator, né? E vai ser rapidinho. Pra quem tá fazendo aí, os zumbis, eles ficam parados lá. Mano, e fica... às vezes fica muito zumbi. Você gasta muito tempo, mesmo se for utilizar a lança de madeira ou algo do tipo. Você gasta muito tempo, né, galera? Essa daqui, ó, você não vai gastar nada. Eu tô com essas torretas fracas aqui na frente, galera. Justamente por conta disso, porque o meu gerador ainda não... Olha lá, vamos ver se ele vai explodir um gerador. Seria interessante se ele explodisse, tá? Enquanto o gerador ele não explodir, vamos lá, beleza? Você deixa essas torretas mais fracas aqui na frente, ó. Porque se caso ele explodir, ele vai levar tudo que tá aqui, ó. Aí ele leva essas torretas mais fracas. Por isso que essas aqui estão aqui atrás. Olha lá, ó. Eu acho que vai explodir, hein? Olha lá, explodiu, galera. Explodiu. Ó, explodiu. Explodiu. Não estourou meu gerador. Ué, não estourou o extrator. Estouro, tá, galera? Ó, não estourou. Eu acho que não estourou o extrator por causa do seguinte. Ele não tava com a vida muito baixa, tá vendo? Então, se acontecer de explodir o gerador... Ó, ainda bem, cara, que explodiu o gerador. Ó. É, mano, ficou perfeito, cara, esse vídeo. Então, ó, ficou perfeito, tá vendo? Funciona, não conserta o gerador, tá, galera? Deixa ele aí estourado, ó. Agora, o que que eu vou fazer? Pode ver que ele destruiu tudo que tava na frente. Minhas torretas aqui, ó. Ficou mais difícil agora, ó. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou terminar essa partida aqui, eu vou mostrar pra vocês, tá? O que eu vou fazer aqui, ó. Pode ver que ficou mais treta, porque minhas torretas mais difíceis estão aqui atrás, né, galera? Deixa eu encher aqui minha vida aqui. Caraca, mano, que legal. Agora ficou bom, hein? Aí você traz a zumbizada. Deixa eu fazer a eliminação deles aqui, ó. Só trazer eles pra cá. A bomba ali vai cuidar deles, ó. Tem poucos zumbis ali, né, ó. Vamos lá, vamos trazer eles pra cá também, ó. Beleza? Agora ficou perfeito, mano, pra fazer. Você como vai abrir uma live agora no meu outro canal, tá, galera? Eu vou fazer live de Last Day, fazendo esse bug lá no meu outro canal, né?
E vou abrir também a Among Us pra gente estar jogando aí. Será que já terminou? Tem mais uma rodada, tem mais uma rodada, tá, galera? Vamos lá, cadê? Vou esperar todos virem aqui. Eu quero mostrar pra vocês a quantidade de pontos que a gente vai ganhar. O único problema é que agora ficou chato, né, mano? Porque as torretas da frente não estão mais acertando os zumbis, né? Se você quiser colocar um fatiador aqui, ó, entendeu? Ontem, na live de ontem, cara, o meu extrator, ele explodiu. Então eu tô passando essa dica aí pra você. Se caso o seu extrator explodir, vai ser só uma vez, tá? No meu caso, e se ele tiver fraco também... Nossa, ele ficou bugado aqui, ó. Caraca, o zumbi fez o bug da parede, moleque. Ó, 225 pontos, entendeu? Agora o que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou... Cadê? Agora eu pego essa daqui. Nem precisa deixar as torretas atrás, se você quiser colocar uma proteção atrás. Porque algumas torretas vão atirar nele, né? Quando eles se aproximarem ali. E não tem muito o que gastar também, né? Então, pô, agora você coloca essas aqui pra frente, ó. E agora não tem mais risco... É, risco? Rico. Risco delas explodirem, né, galera? Aí você coloca todas essas aqui pra frente, ó. Deixa essas aqui atrás. Eu vou ver se eu faço mais uma dessa de... Cadê, ó? De bomba. Vamos lá comprar. Vou fazer mais uma dessa da bomba, ó. Então a gente ganhou a pontuação máxima, né? Foi 225 pontos. Deixa eu ver. Foi, ó, ganhamos a pontuação máxima do passe. Então toda vez que vir essa desvantagem, aproveita ao máximo ela. Eu vou aproveitar aqui, vou até abrir live, vou fazer esse live, tá, galera? Porque o negócio é o seguinte, eu ia abrir a live só de Among Us, né? Mas aí eu vou, vou aproveitar, vou até abrir a live agora mesmo, tá? Então a gente pode estar colocando mais outras torretas. Essa daqui eu vou colocar ela pra cá. Essa daqui do meio eu acho que nem adianta, tá, galera? Colocar uma aqui, ó. Fica bem difícil ela tirar. Vamos colocar, deixa eu ver... Mais duas dessas de fogo. Colocar essa dano em área, tá vendo? Comprar essa de dano em área aqui, ela é bacana, cara. Colocar ela aqui, cadê? Eu acho que precisa comprar esse aqui, né? Comprar esse aqui. Cadê? Coloca lá, dano em área, né? Ó, vou colocar ela aqui. Sendo que ela te acerta também, mas não tem problema não. Tá ótimo, tá? Aí agora com esse layout é que eu vou fazer um autosave, tá? Deixa eu fazer um autosave aqui, ó. Peguei uma caixa do infinito. Beleza? Fiz um autosave. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Beleza? Agora quando a gente chamar eles de novo, os zumbis atacam você primeiro. Mano, a gente vai pegar 250... Nossa, cara! Vixe, eu tô muito animado aqui. É o tanto de ponto do passe que a gente vai conseguir fazendo essa estratégia, hein, galera? Mano, aproveita ao máximo essa temporada. Tem 9 dias ainda do conforme eu... Eita, pega, deixa eu fechar isso aqui. Conforme eu tô gravando esse vídeo aqui, tem 9 dias ainda, tá? Então agora ficou overpower, ó. Tá vendo? Que a primeira partida aí tava mais difícil. Agora não, ó. Ó, ó que sucesso. Não tem mais risco nenhum. Só trazer os zumbis pra cá e ser feliz, tá, galera? Ó que sucesso. Beleza? Então eu espero que você tenha curtido aí, tá, galera? É, se chegou no canal através desse vídeo aqui, considere deixar seu likezão pra fortalecer. Se inscreva aí também. Tem os grupos do WhatsApp com vários... Mano, acho que tem... Maluco, acho que tem uns 8 ou 10 bugs secretos aí que eu não publiquei no YouTube, tá? Você não vai encontrar no YouTube aí. Mas se você entrar no grupo, é só pedir o link que você consegue acessar. Tem até o bug secreto aqui nessa caixa aqui, tá, galera? Pra você poder estar pegando essas recompensas aqui, ó. Muito bom, tá? Então, beleza? Tamo junto. Grande abraço. Fui!